Doutora Lucinda, a Praça do Chocolate pode dizer-se que é ainda mais reforçada em termos de participação este ano, mais bonita, mais cheirosa. Sim, eu também tenho esta sensação. Nós tivemos uma grande adesão das pastelarias locais, são aqui 10 pastelarias locais, que a meu entender é extremamente positivo, e não só, a nível de associados desta empresa RZ Eventos estão mais, o que só demonstra que o evento que nós fizemos no ano passado foi um sucesso e este ano a adesão foi maior. São Pedro hoje não foi assim muito simpático, mas certeza absoluta que o tempo vai melhorar e também temos uma animação ao longo destes dias, a meu entender, muito positiva, de grande interesse para todos, e o que eu quero é que os poveiros venham à Praça do Chocolate, e não só, e todos aqueles que venham, que estejam aqui na nossa cidade. É uma forma das pessoas se habituarem a que, por altura da Páscoa, há aqui um evento com estas características próprias de doces e chocolate. A altura da Páscoa é sempre uma altura de amêndoas, chocolates, doces, para oferecer aos afilhados. Eu acho que é um pequeno toque que a Câmara está a dar aqui à Praça Municipal, que é, como eu costumo dizer, a nossa sala de visitas. Acho que fica muito bem. As tendas, no meu entender, são muito bonitas, dão uma certa dignidade às pastelarias que aqui estão e, por que não, venham. Eu acho que é digno se manter este evento. Na altura que é, não é uma altura forte, é uma época, digamos, um tanto ou quanto baixa, e é isso que nós também queremos. Queremos que os eventos não sejam só em julho e em agosto, mas também numa altura como esta, e nesse sentido de festejarmos a Páscoa, não só na parte religiosa, como sabe, nós fizemos também a apresentação de uma brochura de cariz religioso da Semana Santa, mas também que tenhamos aqui o nosso chocolate, o doce, para que venham até cá. Esta iniciativa vem, de facto, melhorar o comércio local, a atração da Póvoa de Varzim? Sim, sem dúvida. Portanto, os comerciantes precisam de incentivo, precisam também de visibilidade, e esta Praça do Chocolate, sem dúvida, que traz a visibilidade dos produtos que são criados também aqui na terra, e também fazerem uma interação com aqueles que vêm de fora, e isso acaba por ser bastante produtivo para todos. E sente das pessoas que vai ouvindo ao longo do ano passado para este ano, que havia interesse por parte do público? Sim, bastante, porque várias vezes, sabendo que estávamos envolvidos com a Câmara que nos deu o apoio principal, não é? Que colaborou com isto tudo, vieram sempre ter connosco para saber se realmente este ano iria haver novamente a Praça do Chocolate, e a prova disso é que aderiram mais pastelarias da Póvoa. Estão todos convidados para este fim de semana, até o Domingo de Ramos, virem até à Praça do Almada, na Póvoa de Varzim, visitar a Praça do Chocolate. E agora vou comer uma fartura com o chocolate. Música.